again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you Gente, agora eu vim aqui numa loja e vou mostrar pra vocês, tem coisas lindas. Olha, por exemplo, olha o tamanho desse quadro. Ó, 19 euros, tá vendo? Olha esta parte aqui. São colheres e garfos e facas pra decoração da cozinha. É enorme, tá vendo? Super grande. Aí madeira, olha que bonito. Muito legal pra decorar uma cozinha, sabe? Uma parede grande fica muito bacana. Pois tem assim, olha. Muitas coisas fofas aqui. Tá vendo? Eu gosto muito dessa parte das fotografias, né? É a minha cara. Não são assim muito caros, tá vendo? Olha. 19, esse é 19. Tem espelhos aqui também, ó. Muitos espelhos. Todas as cores, ó. 8 euros, nem é nada caro também. Esses menorzinhos, ó. Maiores. Tem esse ali aqui. Ele também tá muito bonito. Olha aqui que bonito. Olha esse olho aqui, que bacana. Muito bacana. Esse também, ó. Tem muita opção legal. Olha aqui, que fofo. Olha aqui nessa parte das plantas, gente. Que fofinho, cada olha. Olha aqui, 2 euros e tal. Tem muito aqui, olha, muita coisa bacana. Olha aí, 5 euros. Muito lindo. São 3, tá vendo? Pra pendurar, muito bacana. Tem muita coisa legal aqui, sabe? Muito fofo mesmo. Ó. São jarras. As pessoas costumam colocar as plantinhas dentro, tá vendo? Também. Olha aqui as plantinhas também, a 4 euros e tal. Olha essa aqui linda. 3 euros, ó. Tudo artificial, né, gente? Aqui também, ó. Tem uma variedade imensa pra decoração. Muito bacana, sabe? Ó, pra colocar as coisinhas dentro. Ó, pra decorar também as pedrinhas, tá vendo? Aqui também tem uma parte de vidros muito bacana, ó. Muito bacana mesmo. Aqui também umas plantas artificiais, olha. Os castiçais, que bonitos. Olha aí esse grandão, que bonito. Gente, olha aqui esses relógios, que magníficos, olha. Um mais lindo do que o outro. Também sou apaixonada em relógio, olha, assim. Nem é nada caro, olha. 9 euros, ó. 10, 4, olha esse que lindo. Esse branco, 10 euros. Muito bonitos, olha esse aqui. Maravilhosos. Olha esse vermelho, que bonito. Esse já é, acho que é 9. O de baixo aqui é 49, ó. São muito diferentes. Dá gosto de ver, sabe? Ó. Agora tô aqui numa parte que é de roupa de cama, gente. Tem muita roupa de cama, olha que bonita. Ó, mas já é mais puxadinho, tá vendo? 89, almofada 7, mas tem muita opção também, sabe? Muita opção, olha. Umas cores diferentes, sabe? Uma proposta bem diferente. As almofadas são mais ou menos 8,99. Olha aqui, esse é o edredom.
Tem muitas cortinas, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o preço das cortinas, ó. R$ 9,99. Tá vendo? Tem várias. Olha aqui essa aqui, 12. Estilo aquela que eu tenho no meu quarto, branca também, esta. Tem muita variedade de cortinas, sabe? Olha aqui, esta parte de cá. Deixa eu mostrar pra vocês, olha. Tem muita variedade, ó. Centenas, olha essas aqui. São mais baratas essas, ó. R$ 5,99. Olha que bonitinho, um rosa, olha que linda. Muito, olha, muita variedade de rosa. Olha essa aqui que bonita, gente. Essa aqui é em camurça. Linda, linda, linda. Ó, essa tá R$ 24. Então tem muita variedade, sabe? Muitas almofadas, ó, mais edredons. Olha esse preto, que bonito. R$ 49 essa. Muito bonito esse preto. Essa manta de jogar por cima, muito bonita. Olha essa aqui com preto e dourado também, gente. Que fofa. Olha, R$ 5,99. Mas é assim, tem imensa variedade, gente. Eu não saía daqui mostrando pra vocês. Tem muita coisa mesmo, tá vendo? É tudo mais ou menos os mesmos preços, ó. Mas muito bacana. Muito bacana mesmo. Olha que lindo essa xícarazinha agora sem alça, olha. São super baratinhas, ó. R$ 1,49. Tem vários modelinhos, olha, várias cores, ó. É, pra gente que gosta de um cafezinho, olha que charme, gente. Mas tem aqui pro mel também, ó. Bacana. Tem esse aqui que é pro café, garrafinhas de café. O chá, não é? Drinks, olha aquilo que bacana. Olha esse tabuleiro, coisa mais bonita. Só que é madeira. 12 euros, mas é bem bacana. Uma boleira vermelha, 9. 9 euros ali, tá vendo? Esses individuaizinhos, esses são 1 euro cada um, tá vendo? Pro chá, olha esse, pra fazer o chazinho, que fofo também. Bem bacana, gente, olha que bonito esse suplás que a gente tá aqui, ó. R$ 2,29, esses são bem bonitos, espera que eu vou tirar um pra mostrar, olha. São muito bonitos, tá vendo? Mas tem aqui vários, tem assim, olha, em begezinho, tem assim mais clarinho ainda. Tem uma variedade enorme deles, olha aqui esse preto também, que fofo. Tudo o mesmo preço, não, esse aqui é mais barato, olha, R$ 1,49. Tá vendo? Olha aqui esse aqui em imitar bambu, sabe? Muito fofo, R$ 1,99 também. Ó, vários, esses são todos R$ 1,99, ó. É uma variedade imensa, gente. Muito mesmo, ó. Eles aqui embaixo, ó. Olha esse aqui, que fofo, gente. Olha que fofinho. A mesinha posta, olha que maravilha. R$ 2,49. Bastante mesmo, ó. Olha esse aqui, que charme, gente, ó. Muito bacana, muito bacana. R$ 1,99 cada um. Gente, olha essas fruteiras, que magníficas. Olha aqui. Essa preta, essa aqui, R$ 12,99. Olha esta aqui. Esta, olha que fofa, gente. R$ 15,99. Mas é muito bonita. Deixa eu colocar direitinho, olha. Tem várias opções, gente. Muitas opções mesmo, olha. E os preços também, olha. Essa aqui nem é cara, olha. 6 euros e tal, ó. Esta aqui fechadinha, ó. Esta aqui é que... Essa também é 6 euros e 99, essa. Muita opção, gente. Em preto, então. Vermelho. Olha aqui, vermelho. Branca. Essa aí, muita opção mesmo. Olha esta aqui que nem é cara. 3 euros e 99. Muito fofo. Gente, olha esta tábua. É muito bacana. A gente corta, tá vendo? Tem ali o suporte pra colocar a lâmina. Muito bacana mesmo. 15 euros custa. Depois tem várias tábuas, olha, maravilhosas. Pra quem gosta de uma mesinha posta, bem bacana. R$ 5,99, ó. Vários modelinhos. Gente, olha que bacana essas bases pros copos. Olha esse.
Essa aqui em formato de botão, que engraçado, fora do vulgar, sabe? Ó, muito bacana. R$1,99, vem com 4. Bem bacana. Tem as tradicionais, né? Ó. São 2, 4 também. Essa já é R$2,49. Essas aqui, ó. Quem curtir, isso aqui é as comuns, né? Que são 6. R$1,49. Olha aqui que fofo também. Vou colocar os marcadores, ó. Bem bacana. R$1,49. Gelo, ó. Essa parte é mais para os barzinhos. Tem muita coisa bacana aqui. Os apreciadores de vinho. Tá vendo? Excelente presente. Esse também tá. Esse estojo. Claro, saca-rolhas. Um abridor de garrafa. Olha que fofo esse. R$1,79. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run.